Buenos dias! Hoje, 3 de fevereiro! Não tô tomando pinga, não! E se eu tivesse, você não paga minha conta? Aqui, ó. No cruelty. Nada de crueldade animal. No glúten. No sugar. No lactose. No corpinho fit. Por quê? Porque é cadeia para quem maltrata os animais e para quem patrocina os maltratadores. Porque a Sereia Vegana 60 está no home office dela. Agora todo mundo sabe o que é trabalhar home office, não é, minha gente? Tá aí, ó, o meu, my home office, my sweet home, my house. Lagoon, 5.000 e cacetada de PTU. E a Maquita tá cantando porque não para de ter obra. São 5 obras aqui, eles pararam agora que foram no banheiro. Aquela casa ali tá tendo obra. Aqui embaixo tem um ruidinho abençoado. Aquela cobertura ali também. Todo mundo tem direito de fazer obra? Claro que tem, minha gente. Mas, seu Eduardo Paes, vamos e convenhamos, né? 5.000 de cacetada, que é o anual. E de IPTU, Imposto Predial, Territorial, Urbano. É uma forma de roubar de colarinho branco e passar o dinheiro do povo trabalhador, da jornalista socioambiental, credenciada, Federação Internacional de Jornalismo, Federação Nacional de Jornalismo, Associação Brasileira de Imprensa, Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Município do Rio de Janeiro e Sindicato dos Escritores do Estado do Rio de Janeiro. Tô podendo, tá? Minha voz voltou, então segura, porque ó, sem tempo ou não, vou voltar a filmar os podres. Quando eu tô em Angra, tem uma obra ali, eu filmo os podres de Angra, porque o prefeitinho de lá é outro também, que adora limpar o bumbumzinho lindo dele, sem muscular, com o dinheirinho do povo. E eu consegui a façanha de lutar pela causa da sociedade, de todos, da classe mais simples, humilde, até a classe alta. Porque jornalismo é isso, responsabilidade social. E escuta o barulhinho, tá por ali, ó. Não tô nem vendo a máquina, mas tá metido ali. Ah lá, tá aqui, ó, achei. Nessa castanheira, estão quebrando a pedra portuguesa. Que lindo, tô procurando ouro nessa direção aqui. Enquanto isso, vocês olham a patinha, olha lá meu clube, que ele tá lá, mas eu tô com sequelas pós-Covid, aí eu não aguento chegar lá e não posso reclamar, tá? Porque a Sereia Vegana 60, a Lisa Matilde do Cachorrados Vira Latista, a Veg Solutions do Instagram, ela tá, sabe o quê? Ela tá no Rio, ela tava em Brasília, gastando tubos lá, sem ter. Ontem eu já ajudei o projeto Toca do Bicho, tô esperando gratidão, né, minha gente? Amanda, tô esperando no mínimo gratidão e me responder. Preciso de grafiteiros para grafitar, de preferência veganos. Essa parede vegana, essa parede que se transformará numa parede vegana, com dizeres como este aqui e outros mais. Por quê? Porque a Veg Solutions, Sereia Vegana 60, líder da Matilde do Cachorrado e Vila Latice, ama, vive 24 horas, pautas ecossocioambiental, porque eu não moro sozinha nesse planeta. Tá aqui para vocês, patinhas. Quer continuar patrocinando a JBS e a Friboi? Liguei e ativei o modo foda-se. Você vai morrer de câncer e não me chama pro teu velório. Então, ó, estão ali furando. Agora há pouco passou uma ambulância. Nossos amigos estão aqui, ó. PM, gosto muito de vocês. Tamo junto, PM. Tamo junto. Tanto aqui quanto Brasília. Tamo junto. Então é isso aí, minha gente. Estou aqui. Meu tripé. E outra coisa, minha gente linda. Se eu tô aqui é porque eu posso, tá? E não caiu do céu, não. Ninguém construiu o meu caminho. Ninguém viveu o meu caminho. Ninguém viveu minhas dores. Ninguém viveu minhas lutas. Ninguém viveu minhas lágrimas. Ninguém viveu meus sorrisos. Então, ó, baixa a bola. Porque eu tenho paciência com ninguém, tá? Nem com o político, nem com o cidadão que se mete na minha vida. Não te mete. Pode olhar o canal. Quer dar like, dá.
quer falar, fala, mas ó, segura a onda, porque falou, eu rebato, tá? E seu Eduardo Paes, aqui embaixo, se o senhor não sabe, eu vou dar outra volta lá. Não fui ainda porque eu tô convalescendo da tal da Covid Omicron. Tá cheio de mendigo, tá cheio. Isso é Maria Angélica, isso é Jardim Botânico, onde a Globo tá. E ó, vou te avisar. Eu não pago 5 mil de IPTU aqui e pagava 5 em Angra, mas ó, baixou a bola o prefeitinho de Angra, né? Vou nem falar seu nome que você sabe quem é. Prefeitura Municipal de Angra dos Reis. Baixou a bola. Me cobrava 5 mil e cacetada para viver onde não tem calçada, onde não tem luz, onde não tem infra e ainda deixa os funcionários à mercê de serem atropelados noite e dia. Então, eu te persigo sim e persigo tudo quanto é político que não presta, que não vale nada. Como são muitos, eu já tô exausta de perseguir com 61 primaveras, né? Aqui, ó, patinha pra vocês, tá? Patinha pra vocês, patinha pra vocês, ó. Patinhas, tá aí, ó. E vou atentar o prefeito até ele tirar os mendigos daqui de baixo, até ele tirar os drogados e os desavisados, porque eu quero andar na rua sem ser assediada. Fui assediada entrando na farmácia por um drogado, me xingou, xinguei ele também. Mandou eu tomar lá, eu mandei ele tomar também. E falei que eu tô no meu território, porque eu pago pra ficar aqui, não tô de graça não. Enquanto isso, o senhor tá limpando a bunda com o dinheiro do povo. Toma vergonha na cara e reanalisa o IPTU. Porque o de Angra, ele já tomou tenência e realinhou e diminuiu. De 5 e porrada foi pra 3. Então, seria vegana 60, veg solute, os líderes da matilha do cachorrados e vira-latis. É foda mesmo. Eu posto. Enquanto a Rede Globo só passa panos quentes na cabecinha do prefeito e do governador. Fui que eu não tô com saco de falar de política, não. Dorme com um ruidinho desse. Nhê. Tá lá, procurando ouro embaixo da castanheira. Com máquina e tudo. É a tal da Maquita, né? Maquita não, aquele triturador, aquele negócio de levantar. Esqueci o nome. Aquele negócio que liga e fica tremendo assim. É isso. Tá ali. Esqueci o nome. Covid também me tirou a memória. Memória atual, porque memória do passado eu tenho. Eu tenho o quê? Memória fotográfica.